Tome, tome. Vai pra lá que eu venho pra cá. Essa é a famosa técnica. Vai pra lá que eu venho pra cá. Agora eu vou me mandar que o bichinho tá vindo ali na fúria do dragão. Eu vou lhe pegar, viadonildo. Nem adianta correr, viu, velho? Só se for na próxima encarnação, cabeça de chouriça. Tu passou tão rápido aqui que eu pensei que foi uma bala. Eu só fiz bem assim, ó. Desviei. E tu... saiu quebrando a gerema tudo. Ali sabe ser bestalhado, viu, velho? Já peguei sua técnica, rapaz. Sua técnica é muito ligeira. Você finge vai pro lado e vai pro outro. Já aprendi tudo. Agora eu vou lhe pegar. Ele acha que eu sou besta. Aí eu finjo que vou e vou. Aí ele se engana de novo. Venha, filho de uma felina.